Estou estudando Elixir e algoritmos. Mas. bate uma dúvida. É, cara, Elixir, se eu não me engano, tem vaga, sim. Tem vaga, mas não são muitas. Não são muitas, né? E assim, é bem nichado, né? É bem nichado o Elixir, né? É, assim, é uma, é, uma, é uma. Bacana, cara. Tenta. Estuda. tá? Mas dá uma pesquisada. Eu não, tô, não posso afirmar nada, porque eu não conheço muito bem o mercado dessa linguagem. Mas eu vi hoje, inclusive, uma vaga, tá? Eu vi uma vaga para essa linguagem hoje. Só que não é muito comum. Não é muito comum, tá? Mas, dá uma estudada na, no, no, no mercado. Se eu fosse começar hoje, eu olharia sempre. Cara, as três linguagens que eu olharia, tá? Java, C Sharp e JavaScript. É as três linguagens que eu olharia. porque quê, cara, tem mercado? Ah, tem um vai disputar com muitas pessoas. OK, mas tem mercado. Entendeu? Java, C#, Sharp, JavaScript, Python. Talvez, se você quiser uma coisa na área de dados, na uma área um pouco um pouco mais afastada, porque desenvolvimento vai ter Python também. Só que, cara, chove de vaga de Java, chove de vaga de C#, Sharp. chove de vaga de JavaScript. E aí JavaScript você tem front, você tem back-end com Node.js, tem várias vertentes do JavaScript, com Java a mesma coisa, você consegue trabalhar com com o Spring, tem o Quarkus agora, né? Que, enfim, tem várias formas de você trabalhar, por exemplo, Kotlin também, uma, uma boa, é uma linguagem bacana que também que tá que tem tá alta, uma linguagem bacana também que eu eu tô com vontade de aprender, tô até com vontade talvez de trazer uma uma sei lá uma playlist aqui no, no, no YouTube aprendendo a linguagem Go. Eu não sei se isso daria aderência, se as pessoas iriam gostar, né? Eu iria ter que fazer alguma enquete aqui para saber se a galera ia gostar de, de uma, de um, sei lá, de uma trilha aqui de vídeos eu aprendendo a linguagem Go do zero, porque eu não sei. Mas cara, tem tanta gente falando de, da linguagem Go que eu tô me interessando. Uma outra linguagem que eu, que eu diria que também é uma linguagem que tá começando a ganhar mercado é Rust. Tá? Então aqui ó, duas linguagens bacanas para você dar uma pesquisada. Ó. Rust tá com bastante vaga, inclusive o governo dos Estados Unidos, eu só não, eu só não consegui, não é esse jogo aqui não, tá, galera? Rust, linguagem de programação, Programming Language, isso, é isso daqui, tá? Rust é isso aqui, ó, tá? Inclusive o governo americano, saiu uma notícia essa semana agora, que Rust, né, eles estão querendo tirar aí o C++, por ser, ter vulnerabilidades, questão de memória e tal, e colocar o Rust né, por, como padrão para in, a indústria. Eu não, não sei exatamente o que, que essa reportagem falava, mas o Rust está começando a ganhar uma aderência grande aí do mercado. Então, se você quiser, cara, dá uma olhada também no Rust, que é uma, uma boa. Deixa eu ver aqui, qual a sua visão do Python? Cara, o Python. Obrigado pela pergunta aí, planejando tudo, Yuri. <laughs> É, cara, o Python é uma linguagem legal, bacana para começar a programar. Ela tem muita vertente dentro da área de dados, né? A área de dados tem bastante coisa. É, eu, só, eu só não vejo, eu só não tenho visto tanta tanta coisa na, na área de. tanta vaga na área de desenvolvimento web. Tá? Eu tenho visto mais Java e C Sharp. Assim como o Node também, né? Mas Python não tem visto, tá? Antigamente o pessoal falava muito do Flask, né? Do de algumas frameworks do, do, do Python, mas eu acho que não vingou, tá? Não, eu não tenho visto. Posso, posso estar numa bolha? Posso. Mas eu acho que realmente as linguagens que permanecem tendo vaga são Java, C Sharp e JavaScript. Python é legal, bacana, mas o Python você tem que saber onde você vai entrar, o que, que você vai fazer, tá? Tem muito... tem muita... Tem, tem, tem muitas áreas, existem muitas áreas que você consegue trabalhar com Python, mas você tem que saber exatamente o que você vai fazer. Eu indico Python. Sim, indico. Indico, mas eu colocaria em quarto lugar. Se fosse para botar um top 5, o quarto lugar seria Python. Quinto lugar, deixa eu pensar aqui. Rust. É Rust ou Go? Go também, GoLang, que é uma linguagem que tá, o pessoal tá falando muito, ó, GoLang. Porque são linguagens que estão em alta, galera. Linguagens que estão em alta. Então, essas linguagens aqui, elas vão começar a aparecer mais e mais e mais, entendeu? Então, se eu fosse, tivesse começando agora, eu iria começar a pensar também numa linguagem de backup, numa linguagem de backup, tipo Go ou Rust. E eu, inclusive, estou pensando em aprender Go, tá? Rust era uma linguagem que eu até tinha feito aqui um Hello World, tinha feito uma coisinha ou outra. Mas Go é uma linguagem que eu estou começando a gostar. Estou começando a olhar com mais cuidado para ela. Beleza? Quem quiser contribuir com R$ 4,99 por mês, para me ajudar a criar conteúdo, considere se tornar membro do canal. Vai ter o seguinte: comentários que terão mais ênfase, né? serão comentários prioritários. E também acesso antecipado a conteúdo que eu colocar no canal, beleza?